C'est la première fois que je vois un spectacle comme ça, c'est très particulier, oui. Absolutely fantastic. Amazing. Classical dance, Indian dance was stupendous and so was the breakdancing. Nunca tinha visto um espetáculo em que mostrasse esse resgate da ancestralidade. E foi realmente a primeira, em prática, a primeira coisa que eu vi, depois de ler em tantos artigos, em tantos livros, no discurso dos movimentos sociais um pouco por todo o mundo.